Bom dia a todos os ouvintes pela São Bento FM, Espírito Santo FM, TV Diário, Jardim do Agreste, né? O blog que passa aqui a transmissão também. Então, gostaria de saudar aqui a doutor Jorge, a Juliano, que recebe essa menção, né? Andávamos muito juntos, jogando bola aqui em São Bento do Una. Né? Doutor Jorge, Dona Fátima, conhecia muito minha tia, Edinar, né? E a gente sempre teve esse convívio. Só quando viajaram e saíram daqui, aí os laços ficam distantes, mas quando chega em São Bento, é como se tivesse passado a vida toda aqui em São Bento do Una. Então tá de parabéns aí, bem merecido, e bem merecido também pelo seu esforço de toda a sua família que colocou você nesse caminho de conquistar os objetivos da vida. Então tá de parabéns, que Deus possa estar ali sempre lhe abençoando e conseguindo cada vez mais alcançar os objetivos com essa grande família que você tem, que é doutor Jorge e Dona Fátima. Colocar aqui, tô hoje com essa camisa aqui. Essa camisa é da escola Elpido Barbosa Maciel. A semana. Não, calma. Para não fugir do Eu assunto, sei, não, eu vou fugir do parabeniza. assunto. É a semana. A semana da inclusão com a pessoa com deficiência. Então, parabenizar a todos os envolvidos que fazem essa semana lá na Escola Elpido Barbosa Maciel, todos os professores, todos os alunos, a direção. E também parabenizar essa iniciativa, né, um voto de congratulação nessa iniciativa do Projeto Maria Clara, que também faz uma semana agora no setembro amarelo, né, do dia 1 ao dia 10, que foi colocado aqui. Parabéns a todos os envolvidos e que é um projeto que vem trabalhando não apenas esses 10 dias, como é aqui colocado aqui no convite, mas vem trabalhando o ano todo na escola, na rua, nas comunidades. Então, tá de parabéns cada um dos envolvidos desse projeto que está salvando vidas no nosso município. Parabenizar aí a Rebeca Lima, pela passagem do seu aniversário, a Osnaí Marques, professora do nosso município, a Elaine Miranda, ex-colega minha no ensino médio, a Claudiana Cordeiro, lá do sítio Sudré, a professora Ana Celina, a André Melo, Elaine Oliveira e a Fagner Aquino, que mora, que reside ali no Alto Santiago. Então, parabéns a todos e que tudo isso que colocamos aqui hoje possa estar aí sempre acontecendo mais no nosso município, devido a essas pessoas que vêm se destacando e colocando o município para caminhar em tudo, na escola, na vida e no nosso coração. Muito obrigado, que Deus possa estar nos abençoando. E mais uma vez, Juliano, parabéns e que você consiga muito mais na sua vida. Obrigado, presidente.